Em mensagem de Natal, o desembargador aposentado Sebastião Coelho relembrou: Cristo nasceu e Cristo é esperança. Então, que as esperanças sejam renovadas em vossos corações. Vamos juntos nessa caminhada em Cristo e por Cristo. Ao divulgar o vídeo, o desembargador citou: E ela dará à luz um filho e lhe porá o nome de Jesus, porque ele salvará o seu povo dos seus pecados. Mateus 1:21. Sebastião Coelho desejou que neste dia nos voltemos ao nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que nasceu, padeceu e ressuscitou por nós pecadores. Desejo um Feliz Natal a todos, que Deus abençoe ricamente suas famílias e que Jesus seja o alvo de nossas vidas. Paz a todos. O jurista Ives Gandra Martins transmitiu uma mensagem lembrando também o verdadeiro significado do Natal e apontando que Cristo nasceu para todos, independente de suas ideias ou posicionamentos. Ele pediu: ataque ideias, ataque fatos, mas nunca as pessoas, porque todas as pessoas são filhos de Deus. Ives Gandra brincou que tem dois tipos de amigos, os que lhe querem bem e os que não lhe querem bem, e desejou a todos que vivam em paz e amor nesta data suprema da humanidade. Estamos em pleno Natal. É uma festa que aqui em casa, desde menino, papai e mamãe comemoravam. E era uma festa de alegria, de reunião de família. Mas, de rigor, só depois de casado com Ruth e depois de nascer a minha filha Ângela, quando Ruth conseguiu que eu fosse reconvertido para o catolicismo, que estava afastado de Deus, da religião, apesar das comemorações de Natal, é que comecei a sentir o verdadeiro significado do Natal. Não é apenas uma festa de paz, de alegria no mundo inteiro, em que todos se cumprimentam, todos ficam felizes. É uma alegria nata, mas é uma festa em que se comemora o nascimento de Cristo. Isso tem uma importância monumental para a grande maioria das pessoas que comungam de religiões cristãs. Mas para o mundo inteiro, Cristo veio para o mundo inteiro. Ele veio defender a paz. Ele veio gerar o amor. Ele dizia que haveria duas regras no mundo: amar a Deus sobre todas as coisas e amar o seu próximo. Certa vez ouvia de um sacerdote, Padre Alexandre, que hoje é o pároco da Igreja da Consolação, na missa de sétimo dia, de um queridíssimo amigo meu, também constitucionalista, a seguinte frase: senhores que estão todos aqui, éramos só um grande número, aliás, não só, mas um grande número de juristas que estavam presentes na missa de sétimo dia, disse: os senhores são intérpretes da lei, mas no céu os senhores não teriam espaço, porque no céu existe uma única lei, que é a lei do amor. É exatamente isso o que Cristo veio pregar: paz e amor entre as partes, paz e amor entre as pessoas, paz e amor entre as nações. Isso é que nós temos lutado. Os senhores veem o meu estilo, mesmo de crítica, aquilo que eu não concordo nos governos. Eu ataco ideias, ataco fatos, mas nunca as pessoas. Porque todas as pessoas, mesmo os adversários, são filhos de Deus. E Deus veio para todo mundo. Mandava amar os seus inimigos. Isto é algo que, em relação a toda a filosofia antiga, mesmo os cinco grandes pensadores, em 200 anos, Buda, Zoroastro, Zaratustra, Platão, ou Aristóteles, Isaías, entende? Examinando o que escreveram, o que disseram, nós vamos verificar
que eles não tinham chegado à profundidade de Deus homem. Amar a Deus, que é o Pai Nosso, por isso a oração que Cristo nos ensinou chama Pai Nosso que estás no céu, e amar ao próximo. Então, eu brinco sempre com todos os que conversam comigo sobre aqueles que me atacam. E não são poucos que divergem das minhas ideias políticas, o que é normal. Os ataques, eu, como já disse, não me importo, cada um tem o direito de pensar, meu respeito o que quiser, eu sei quem sou, estando, como dizia o personagem da Luta de Casa de Ramuz, de Essa de Queiroz, mal com o rei e com o reino, mas bem com Deus e a minha consciência, vou em frente.